trilha aqui, Morro da Fogueira. Bicho aqui demais. Finalzinho aí da trilha. Aqui mais já pra dentro, não vai estar muito caro, né? Muito bicho. Não vai pra cima dele. Ó. Aqui com o meu companheiro da aventura. A trilha forte, tem um caminho aqui no Morro da Fogueira, Morro do Centro de São João. Cansa, muito calor, muito bicho também. Toda essa tira mais saco aqui, sempre mato, vai piorando, né? Aí lá na trilha, lá em cima, você já tem uma vista bem boa da própria cidade, aqui já dá pra ter um pouco da ideia, né? Aí eu filmei um pouco. Vai lá pra cima, ó. Todo encharcado. Todo encharcado aqui. Morro da Fogueira. Vai deixando seu like aí, compartilhando esse vídeo. Se eu não me equivoco, eu sou o primeiro, um dos primeiros a filmar aqui de cima. Aqui em cima tem história. Primeira vez que eu vim pra cá faz muito tempo, eu era criança. E depois, quando eu acabei indo para o mundo evangélico, o evangelho tem aquela praxe, aquele costume de orar em monte, então aqui servia como monte. Orei algumas vezes madrugada aqui em cima. Então já vai deixando o like, compartilhando. Podemos até subir de outra forma aí pra cima para mostrar mais. Vamos lá, vamos mostrar mais outras coisas. Aqui, ó, é onde eles fazem a fogueira de São João, ó. Tem até a fumaça que eles fazem o pilar. Coloca ela aí uns 10, 20, 30 metros para cima.
solto fogos nessa região toda aqui. E tenho fogo na fogueira no dia de São João, dia 24 de junho, é o padroeiro da cidade. Só que pelo fato de nós não termos festividade, o a festa de São João por conta da pandemia, tanto ano passado, provavelmente esse ano nós não vamos ter. Então não foi acesa a fogueira. Essa queimação aí, ó, de fogueira, é da fogueira de 2019. Ficou só cinzas. O Bezão é muito interessante aqui.